Ó, o Andrade. O Andrade. Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Netão. Falamos direto da Águia Automecânica 4x4 de Sinop, do Mato Grosso. E vamos começar mais um BDA 4x4. Bastidores da Águia 4x4. BDA, o seu canal de caminhonetes classe A. O pessoal tá reclamando aí. Não, olha só o que que reclamaram comigo. Eu comecei um vídeo alguns dias atrás, e esse vídeo eu comecei com um milionário lavando, dando um talento na grade dianteira da Hilux. Aí o pessoal falou: pô, Netão, você não começou com o bordão? Tava todo mundo aqui esperando começar o vídeo pra repetir o bordão junto com você. Mas eu falei depois, né? Depois da introdução eu falei, não falei o bordão? Acho que eu falei sim, né? No vídeo, não tô lembrado agora aqui. Mas enfim, moçada, vamos falar de um assunto muito interessante. Uma, digamos, existe no meio automobilístico que motor de Hilux roda 1 milhão de quilômetros. E temos alguns relatos de caminhonetes com 1 milhão de quilômetros. Aqui de bate-pronto agora, como eu já falei para vocês, eu conheço umas 4 caminhonetes que se não passaram de 1 milhão, chegaram próximo. Uma eu sei que passou de 1 milhão, 1 milhão e 200, uma Hilux japonesa, cabine simples, que o cara vendia temperos. Esses encartelados nos mercadinhos, orégano, pimenta do reino, bicarbonato, noz moscada, folha de louro, certo? Essa caminhonete andou mais de 1 milhão de quilômetros. A última vez que eu vi ela, estava com 1 milhão e 200, pouco mais, e nunca mais vi ela. Uma segunda caminhonete, é de cliente nosso aqui, ele andou 800 mil. E aqui que eu falo localmente. Mundialmente, tem alguns anos, um proprietário andou 1 milhão de quilômetros com uma Tacoma, que é a Hilux americana. Aí a Toyota pegou e, se não me engano, comprou dele e deu outra para ele, algo assim. Aqui no Brasil surgiu um Etios, que não é Hilux, mas é Toyota, e rodou 1 milhão de quilômetros. Um Etios Tax rodou 1 milhão de quilômetros. Na minha opinião, um carro para ter rodado 1 milhão de quilômetros, pelo menos o motor, ou melhor, o trem de força, tem que fazer as revisões básicas e tem que se manter original. O que é a revisão básica, Netão? No trem de força, trocar óleo e filtro. No trem de força. Óleo diferencial, óleo de câmbio, óleo de transferência. Kit de embreagem também é revisão normal. No motor, óleo do motor. Sem ser aberto, beleza? Feita essa introdução, nós estamos, moçada, gravando a série de vídeos Garbosa 300 MKM. Ou seja, Garbosa 300 mil quilômetros. E para a gente ver, olhar dentro de um motor de Hilux com 300 mil, eu removi o cabeçote fora, beleza? Netão, mas não ficou original. Então vocês vão dizer agora, eu tirei o cabeçote para a gente olhar dentro, certo? E vou remontar o cabeçote agora. Nós poderemos considerar que esse motor ainda é original, se ele rodar os 300, um milhão de quilômetros a partir de agora ou não? De qualquer forma, eu queria olhar dentro do motor da Garbosa, certo? Para a gente fazer esse conteúdo aqui. Então vamos lá agora olhar para vocês verem a parte de camisa, cilindro e tudo. Vamos lá olhar? Então vamos. O primeiro vídeo da série Garbosa 300 MKM foi do desmonte que vocês acompanharam. Eu dei uma primeirona. Aqui no motor aqui que já está no cavalete, certo? Me dá uma 19. Aqui que o motor já está no cavalete. Olha só, moçada, aqui a gente vai ter uma real dimensão do motor da Garbosa com 300 mil quilômetros. Aqui no cilindro 1, ó, moçada, aqui nós estamos de frente com o motor, certo? A gente está de frente com o motor aqui. E acabei de colocar 19 aqui, ó, para a gente rodar o motor, tá vendo? Pedi 19 em qualquer ela aqui, ó. A gente está de frente com o motor e aqui a gente olha, ó, as ranhuras do brunimento. Já tem vídeo no canal aí sobre o brunimento. Então, dá uma olhada, moçada. O brunimento da Garbosa. Tudo bem, tem uns risquinhos ali, certo? Tem um risquinho ali. Tem uma mancha aqui, certo? Uma mancha ali, ó. Só que, moçada, estamos falando de um motor com 300 mil quilômetros. Vamos olhar o cilindro 4. Olha aí, moçada. Perceba também.
Me dá uma estopa, Nilde, pra mim. Limpo. Aqui, moçada. Os cilindros também, o brunimento. A gente percebe ali. Aqui, ó. Vem aqui, tá vendo? Ó? O brunimento. Muito obrigado. Ó, moçada, vou passar uma estopa aqui, ó. Pra limpar bem, volta aqui. Moçada, aí você vem aqui e passa o dedo aqui assim, ó, certo? Tudo bem, moçada, aqui o dedo não tem precisão alguma, certo? Mas toda vez que a gente vai mexer no motor, a gente já passa o dedo ali e vê um desgaste, certo? E aqui, moçada, no dedo assim, ó, não tem desgaste algum, moçada, ó. Não tem desgaste nenhum. Impressionante, não é mesmo? Olha aí, desgaste nenhum. Não tem um desgaste aqui em cima, nada. Nossa, moçada, é impressionante. Impressionante aqui. Vamos ver no cilindro 1, mesma coisa. A gente limpa aqui e olha lá dentro. Ó. Você passa assim, ó. O Flash Neg então ficou abismado quando viu isso aqui. Não tem folga nos pistões. Aqui, ó. Não tem aquela folga aqui, ó. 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 Aqui, ó. Deixa eu posicionar o pistão ali, moçada. Olha lá, ó. Deixa eu posicionar o pistão aqui. Olha aí. Os pistões, moçada. Originais de fábrica. Certo? Tem um desgastezinho aqui. Ali, ó. Um desgastezinho aqui. Outro desgastezinho aqui. Mas nada demais. Olha só que coisa. Olha. Folga praticamente original. Impressionante, né, moçada? Olha aqui. Vamos acertar o pistão em cima agora aqui, ó. Ó. Olha aí, moçada. Pistão aqui, folga praticamente, moçada, estamos falando de um motor com 300 mil quilômetros, certo? Não se esqueçam sempre desse detalhe. A gente olhando aqui o cilindro 2 e 3, moçada, olha só, parece que estão ainda melhor que os outros. Olha só aqui, moçada, o brunimento está de cima a baixo aqui no cilindro, ó. Olha lá, tá, aqui tem um risquinho, né? Então, ali tem um risquinho, moçada, não se esqueçam. É risquinho ou é sujeira? Olha lá, parece que até tirou o risquinho ali, era sujeira. Olha aí, moçada, o brunimento. Não se esqueça que estamos falando de um motor com 300 mil quilômetros, certo? Muito bem. Agora vamos virar ele de cabeça para baixo pra gente olhar. Moçada, estamos olhando o motor da Garbosa por dentro, moçada. Olha aí. Olha aí, moçada do BDA. Aqui embaixo, moçada, por incrível que pareça, não tá uma carbonização acentuada, né? Ó, o pescador tá limpo, mas mesmo assim nós vamos tirar ele para lavar, desobstruir. Aqui embaixo tem uma certa carbonização aqui nesse canto. Então a gente pode olhar, moçada. Olha, moçada. Moçada, Netão, você vai abrir biela, essas coisas? Não, não vou. Não vou. Vou parar aqui. Eu não vou abrir mais do que isso aqui. Vai ficar até este ponto. Vai ficar até este ponto. Vai ficar desse. Daqui pra, daqui em diante vai ser remontado. Eu vou acabar de lavar certinho, higienizar tudo e vamos montar, beleza? Não vou desmontar mais. Até porque eu quero que fique original, vamos dizer assim. Ó, moçada, coxinha do motor, comprei original, tá? Tá vendo aqui Toyota? Vem aqui, ó. Por que, Netão? Porque coxinha do motor, moçada, se não for original, não vai. Agora, moçada, falando do cabeçote. O cabeçote, eu fiquei assustado. Esse, realmente, vocês viram no vídeo da desmontagem. A carbonização muito acentuada no cabeçote. Olha aí, muito acentuada. Que beleza, hein? Que beleza nada. Que beleza desmontar para tirar isso aí de dentro, hein, moçada? Aí, vocês sempre me perguntam, Netão, por que que no motor a diesel você dá partida e já fica sujo na hora, fica preto na hora? Por causa disso aqui, moçada, ó. Essa sujeira que tá encrustada aqui em cima no comando de válvula. No caso da Garbosa aqui, é no comando de válvula, tá vendo?
essa sujeira toda solta, vai no óleo, fica preto na hora. E não se esqueçam, moçada, eu estou usando óleo sintético com Militec, certo? 1040 com Militec sintético. Agora, a partir dessa revisão no motor, eu vou usar o 15W40, o dela mesmo, mineral usado para ela, certo? Moçada, olha só, aqui é o retentor do comando de válvula, olha aí. Olha que beleza, moçada. Original de fábrica, certo? Esse marronzinho Nokia aí, original. Beleza? Tô olhando ali, ó, Nokia, ó. Bem que assim tem um Nokia, ó. Aí, ó, Nokia, viu Nokia aí, ó? Aí, ó. Original. E olha a carbonização que tá aqui. Vou passar um pano ali pra vocês olharem. Olha só. Olha a altura disso aqui, moçada. Olha o tanto. Por dentro do motor da gabosa. Netão, quero fazer um serviço desse na minha caminhonete. Tem que tirar o cabeçote fora, pelo menos. No caso da garbosa, que nós estamos fazendo conteúdo pro canal, eu tirei o motor fora. Aqui, ó, é o coletor de admissão. O Alex já descarbonizou para voltar pro carro. Já tá pronto. E aqui o cárter, moçada. Então essas aqui são as famosas três partes do motor, moçada. A parte, o meio, que é o bloco. É, aliás, o cárter, a parte de baixo, o bloco e o cabeçote. O motor é dividido nessas três partes aqui. Cárter, bloco, cabeçote. Parte de baixo, parte de cima, beleza? O cárter também, moçada, a gente julgou, dado esses 300 mil quilômetros, em bom estado de conservação, moçada. Não tem muito carro, muita borra, olha, tá bem limpo, ó. Olha só, moçada. Esse lubrificante, esse óleo que eu botei no motor, tá com 5 mil quilômetros, sintético, um Militec da Repsol. Olha como é que ele tá preto. Dá uma olhada. Netão, mas já andou 5 mil já, moçada. Mas na hora que dá a partida fica assim. Beleza? Então, quando a gente olha esse motor... Lex, pode pegar o cabeçote, por favor, pra mim aqui? Só virar a face assim, fazendo um favor. Aí ele, moçada. Flash neck. Ele é o mecânico da revisão brutal da Garbosa. É mais que brutal essa revisão aí, né, Flechneg? Fala uma coisa aí, Flechneg. Podíamos, Godoy? Hey, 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 hey. Macho, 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 man, yeah. Moçada, olha aí o cabeçote. Tá vendo? Com 300 mil quilômetros. Aparentemente, ó. Original. Não tem nada. Tudo aparentemente só essa carbonização, claro, moçada. Essa caminhonete eu tô com ela 50 mil. Tem um aqueles depósito de ferrugem aqui nas galerias de água. Ó, tá vendo? Ó, bem aqui tem um também. Ó, ó, e aí, aqui então, ó, bem aqui. Enfim, só que eu vou mandar pro nosso amigo Carioca e ele vai dar um talento aí, moçada. Olha aqui nessa galeria de óleo, moçada. A carbonização. Beleza? Então, moçada, este é um motor de um Hilux 2.8, ano 2000. Aqui no nosso canal nós chamamos essa caminhonete de modelo Garboso, com 300 mil quilômetros originais, e está nesse estado de conservação aí. O que vocês acham? Na opinião de vocês, é excelente esse estado aí, da maneira que vocês viram? Olha aqui, moçada, o kit de embreagem, já que estão falando, ó. Embreagem é look, certo? Só que eu tô na dúvida se ele é original de fábrica. Acho que ele foi trocado alguma vez, mas acho que eu vou trocar logo, né, moçada? Uma revisão dessa aí a gente já organiza tudo. Olha aí, parafuso do cabeçote e aqui a junta do cabeçote, moçada. Claro, moçada, fazer um vídeo desse sem mostrar a junta do cabeçote. Moçada, olha a junta do cabeçote da Garbosa aí. Ó, perfeita. Perfeita, moçada. Como eu falei, o que tem é esses ferrugem aqui nas galerias de água, ó. Esses ferrugem aqui, ó. Bem aqui, ó. Perfeito. Perfeito. Olha aí. Perfeita, perfeita, perfeita. Então, moçada. Olha aí. Então é isso aí. Garbosa fazendo a sua revisão de 300 mil, como eu prometi. E com o motor com a barriga, com a buchada aberta. A buchada, isso aí que é uma... É, autópsia não, meu Deus do livre. É uma...
Como é que é o nome daquele exame que vê tudo por dentro, gente? Endoscopia? Endoscopia. Isso que é endoscopia, moçada. Isso que é endoscopia. Desmontando tudo por dentro. Ou melhor, mais que endoscopia, né? Que nunca vi desmontar tanto assim. Beleza, moçada? Então é isso aí. Garbosa, vídeos. Vai ser uma série de vídeos independente, tá, moçada? Vai começar no 1, 2, 3. Garbosa 300 MQM. Garbosa 300 mil quilômetros. Beleza? MKM, aliás, moçada. É MKM, tá? 300 MKM. Beleza? Então é isso aí. Motor da Garbosa desmontado. Com a buchada aberta. Para vocês verem o que é um motor de Hilux com 300 mil quilômetros. E agora respondem nos comentários. Vocês acham que ela pode ser considerada quinta era 1 milhão? Se não for mais mexida nesse motor? Eu desmontei exclusivamente pra gente olhar dentro e fazer esse conteúdo aqui, moçada. Teve um cliente que veio aqui e falou assim: cara, você tá louco, cara? Você vai abrir um motor sem precisão? Falei, vou. Vou porque eu queria olhar. Eu queria olhar esse motor de Hilux funcionando perfeitamente, vocês lembram. Você acompanhar a Garbosa aí, sempre funcionando aí. Parou funcionando, vou colocar ali dentro agora. E vamos voltar, vamos montar tudo isso aí, claro, moçada. O cabeçote será descarbonizado, tá? Vai ser descarbonizado, trocado oval, vai ser feito uma retífica no cabeçote, uma meia sola no cabeçote, beleza? Podemos considerar esse motor original? Sim ou não? Fala nos comentários, ou melhor, não fala só sim ou não. Faça um comentário na sua opinião sobre esse assunto, beleza? Que vídeos top esse, né, moçada? Fala a verdade. Motor aberto, com 300 mil. Bora lá, Hilux, ano 2000, motor 2.8, aqui no canal é a Garbosa. Esse motor, para quem é novo no canal, ele saiu nas Hilux de 92 a 2001, beleza? Esse motor aí, esse motor famoso pela resistência e pelos 300 mil, da forma que ele tá, ele inteirava 1 milhão até facilmente, eu diria para vocês. Beleza, moçada? E para encerrar, mais um vídeo classe A do seu canal, classe A. Olha a mensagem classe A das gêmeas. Gente, eu tenho uma notícia muito legal. O canal de Tio Neto tá mais de 15 mil inscritos. Cada vez que passa, vai entrando mais gente, mais inscritos. Está bombando, então não esquece de dar o seu like, se inscrever no canal e tocar o sininho das notificações. Beijo! O coração. Águia Automecânica 4x4. Respeito por você. Respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. E aquele abraço!